Here we go, one down. Just jammed one of the Raven's scanners. The best way is straight to the hangars. We'll be able to land, but not safe to stay. Gotcha. That's close enough for Grave to sneak into their base and find Big Wuxian. So, once you've reached Big Wuxian, you need to force her into her superior form. Once you've killed her, use this tool and take a blood sample. We will follow your movements from here. Voilà. Fala, Alan. Abri, Alan. Abri sim, cara. Fiz o vídeo, deve sair essa semana, cara. Eu tô meio sem tempo pra editar só. Mas eu vou ver o que eu consigo fazer. Você me mandou um cabo componente que eu achei interessante, que eu acho que eu vou... Que eu vou testar de uma outra forma, que eu não tinha pensado em fazer isso. Loucura, mas eu acho que o sistema não é compatível, mas eu vou tentar utilizar. Mandou um controlezinho também, que eu só tinha um também e eu tava vendo pra pegar um outro.
Fala, Edu. Cara, achei interessante, viu? Mas como eu tô sem Xbox, o clássico, então não tem nem como testar, cara. Mas ele promete uma boa qualidade. Esse era aquele que você pegou do AliExpress? Você tinha comentado? Interessante. Não, não vi nada. Não vi nada disso aí não, Edu. Entendi, eles estão querendo vender o PS5 sem o leitor para diminuir o preço dele. Se quiser o leitor, vai ter que comprar parte. Tipo, quando o pessoal não tinha leitor de DVD no PC, comprava separado para só plugar e usar. Ah, sim, isso aí eu vi. Esse rumor já é velho, já, cara. Mas parece que não é um Play 5 vender sem leitor. Na realidade, ele é o híbrido. É um modelo só de PlayStation que você compra o leitor à parte para você poder colocar no console para jogar. Então assim, em vez de você ter um modelo digital e um modelo com disco, você teria um único modelo de Play 5 e você compraria o leitor à parte, entendeu? O que dá a entender que já é o PlayStation 5 Slim. Ah, faz um tempinho que tá rolando. Isso aí é um rumor do ano passado e ele tomou mais... Como é que fala? Tomou mais forma essa semana porque os desenvolvedores já estão com uma nova versão de PlayStation 5. Já estão fazendo testes com uma nova versão de PlayStation 5, o que seria o suposto PlayStation 5 Slim. E que ele seria dessa forma já. Modelo híbrido. De olho no controle Elite do Xbox. É, cara, eu não tenho um ainda. Tô de olho nele também.
Eu só tô de olho, porque comprar mesmo, esquece. Like we have a new uninvited guest. Now, do what you need to do, people. Protect your queen. Come on, my shit! Boa, cara. Bullshit, shit! Holy shit! Die, fuck off! Who's that? You suck a shit! I'm gonna kill you! Shit. É que eu não sei quanto que tá aqui no Brasil, senão eu te falaria se tá valendo a pena ou não. Portas, mano. Ah, ali. Mais rápido que eu, malandro. Cara, acho que é mais rápido que eu. Aqui. Caraca, mano, essa fase me deixa confusaço. Fucking asshole! Fuck off! Grape, they're coming from the
finalzinho. Tá fraco, hein, Alan? Eu também tô, não tô. Holy shit! Fucking shit! Bullshit! Who's that? Boa, matamos. O último game que eu joguei foi o Chrono Cross. É isso aí. O remaster lá? Tá bom esse remaster, aliás. Porra, que bom, mano. Não pegou nada pra Switch, ô... ô Edu? Ah, ali. Poxa, eu tô brisando, mano. You son of a bitch! Pegou algum Switch novo, ô Edu? Você pegou aquele do Pokémon, cara? Tá bom, filha. Deixa eu carregar meu escudo primeiro, porque senão...
Nem curto Pokémon. O do Splatoon eu sei que você pegou, né? O do Splatoon é bonito, cara. Tava querendo, mas não. Grave, we got some company. Holy shit! I'm gonna kill you! Die, fucker! Die, fucker! Bullshit! Die, fucker! Holy shit! I'm gonna kill you! You piece of shit! A última aquisição foi a edição do Animal Crossing. Boa. Não peguei nada ainda não, Alan. Ainda não sei ainda muito bem o que eu vou pegar. Essa semana eu devo fechar isso.